Olá, boa noite pessoal, boa noite aí todo mundo, registrando aí ó, mais um atendimento da Carreto HR do Calixto. Registrando aí mais um atendimento da Carreto HR do Calixto, chegando aqui no Center Minas com material aí promocional aí a Decathlon. Estamos aqui ó, na porta da Decathlon, Decathlon BH Norte. Estamos aqui trazendo material promocional aqui, vai ser distribuído aí na corrida que vai acontecer. E é mais um atendimento nosso aí, trazendo aqui ó, o material para ser entregue aí, distribuído aí da corrida que vai acontecer. Precisando, faça com o pessoal da corrida aí ó, fale com a Carreto HR do Calixto, 991593760, ou via redes sociais, WhatsApp, Instagram e Facebook. Valeu, um abraço!